Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Nômade. É novidade na conta digital da Nômade, uma conta global internacional e sem tarifas. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. O cartão da Nômade é bonito, eu achei o plástico dele bem diferente, né, dos demais cartões, né, um cartão de débito, logicamente, para você poder usar fora do Brasil e usar nas redes Allpoint aí e não pagar tarifa nenhuma usando o seu cartão da Nômade. Só para você ter uma ideia, nós usamos esse cartão nos Estados Unidos, agora recentemente, em Nova York. Foi eu, o Jean e o Edinho, nós fomos para Nova York e o Jean levou o seu cartão Nômade. Ele só usou praticamente o Nômade e um outro cartão de crédito americano que ele tem. Mas ele usou bastante o Nômade, inclusive nós temos esse vídeo mostrando para vocês fazendo saque sem pagar tarifa usando a conta Nômade. Veja! Nós estamos aqui na 49, tá? Ó, 49 com 9, tá? Achamos um caixa Allpoint, achamos um caixa... Um caixa eletrônico Allpoint. Tá vendo aqui, ó? Open 24 horas, né? E vamos entrar. Tá certo? É uma loja, tá vendo? Open 24 horas aberto, 24 horas aberto. Farmácia, tá? Vamos entrar aqui e encontrar o caixa. Tá vendo, gente? Aqui, ó, Allpoint, ATM. Então, encontrou esse selo aqui, você não paga tarifa, tá? Então, tem o cartão Nômade. Olha aqui, ó. Jeanzinho vai sacar com o cartão Nômade, tá ok? Quem pediu pra você, quer o extrato? Sim, não? Não. Aí aqui, ó, get cash, check. Aqui já perguntou se você quer sacar da sua conta corrente, poupança ou crédito. Eu vou sacar, como é o cartão Nômade, é só cartão de débito, então no débito. Então vamos lá, eu vou sacar aqui 340. Dólares? Isso. Nossa, tudo isso? Você vai comprar? Que rico! Escolha sim, está correto? Sim, bastante, hein? Tire o cartão. O cartão da Nômade. Aí quer que eu vá tirar o cartão, né? E agora sacar o dinheirinho. Ah. Olha que maravilha! Prontinho, que top! Tudo de 20, Jean? Tudo, deixa eu ver. É, tudo de 20. Maravilha, né? Viram? Agora uma novidade na conta Nômade. Agora cada dólar enviado para a sua conta Nômade, você ganha um ponto no programa Tudo Azul ou outros programas que a Nômade fez parceria. Mas no Tudo Azul funciona assim, veja. Nômade mais Tudo Azul. Você vinculou a sua conta Nômade ao programa de pontos Tudo Azul. Agora a cada um dólar enviado para a sua conta, você ganha um ponto. A visualização dos pontos deve ser feita na sua conta Tudo Azul. Caso haja alguma dúvida, entre em contato com a equipe de suporte da Nômade. Legal, né? Eu vou entrar no meu aplicativo aqui para mostrar para vocês onde que vocês vão fazer para se cadastrar ao programa Tudo Azul usando a conta Nômade. Mandando dinheiro para a conta Nômade, você terá aí um ponto Tudo Azul caso você se cadastre como eu me cadastrei no programa Tudo Azul com a Nômade. Veja, você vai clicar na opção aqui do seu aplicativo, você vai ver essa imagem, extrato, transferência, cartões, tá? Em cartões... Você tem aí o cartão virtual, que é o cartãozinho amarelo, e o cartão físico, que é esse cartãozinho branco que vocês estão vendo aí. Então, como que você faria para ganhar pontos no caso do Tudo Azul? Eu vou mostrar para vocês antes de entrar no programa Tudo Azul. Você vai adicionar um dinheiro, clicando em adicionar dinheiro, e aí vai abrir para você dos Estados Unidos, né? Essa setinha, a primeira opção, em reais ou em dólar. Então, começa, você vai colocar, por exemplo, R$1.000, ele já transforma para você o valor em dólar. Se você quiser inverter, por exemplo, quero mandar $100, $200, também ele faz a conversão, tá? Por isso tem essa setinha para cima e para baixo aí, tá? Vamos fazer em reais mesmo, né? Vamos supor que eu quero mandar para lá R$3.000. Então eu vou colocar R$3.000. R$3.000. Nesse momento que eu estou gravando, 16 horas e 52 minutos, 5,06 é o câmbio comercial. Tá barato, né? Demais, o dólar caiu. IOF 1,10. Taxa de serviços 2%. O valor total efetivo é de 5,2197. O dólar chegando a 5,70. Tá esse valor aí, realmente, muito melhor do que estava acontecendo, né?
E o limite de câmbio, eu tenho aí, por exemplo, você ainda pode enviar para os Estados Unidos R$92.000, um pouquinho mais de R$92.000, e eu já mandei para lá R$7.500, tá? Uma vez usando a conta Nomad, eu já mandei isso e também posso enviar ainda mais R$92.000, caso eu queira, tá? Pois bem, eu vou entrar em perfil, clicar em perfil. Boa tarde, Leandro. Mais informações, dados da conta. Tá vendo ali embaixo, ó? Benefícios? É aqui que eu vou clicar. E aí vocês estão vendo que vai abrir para você. Acumule pontos, Albert Einstein, America Chip, Assis Card, Avis, e vai descendo. Aí tem várias outras opções, como o meu chip, né? Vou para Nova York, aproveite 10% de desconto em serviços de transfer, ingressos e experiências em Nova York. Vamos dar uma olhadinha, porque eu vou para lá no mês de março. Vamos clicar aqui. Cliente Nomad ganha desconto de 10% em qualquer produto ou serviço utilizando o cupom desconto no site e utilizando o cartão Nomad para pagamento feitos presenciais ou através do WhatsApp. Seu código, né, tá aqui Nomad 10, é necessário utilizar o cartão Nomad para pagamento presencial. Vamos dar uma olhadinha no site. Vou para Nova York. Tem atrações, tem transfer, Broadway, né, tem shows aqui, né? E aí vocês estão vendo, né, todos os eventos que eu mostrei para vocês aqui através da conta Nomad, tá? Aí vamos clicar lá na Acumule Pontos, direto em Acumule Pontos. Então, a cada R$1 enviado do Brasil para sua conta Nomad, você acumula um ponto em um dos nossos parceiros, Passaporte Decolar ou Tudo Azul, tá? Então você pode escolher. Então, vincular a minha conta, que vai estar lá para você o Passaporte Decolar e Tudo Azul. Eu preferi clicar no Tudo Azul, que é onde eu tenho mais afinidade. Então, o azul tá aí para vocês mostrando que eu interagi com o Tudo Azul, tá? Chip, caso vocês queiram o meu chip, comprar um chip aí, tem aqui duas opções, tá? América Chip tá com 20% de desconto e o meu chip tá com 15%. Vou clicar aqui no América Chip para vocês verem, né? Então, clientes Nomad ganha 20% de desconto na compra do chip internacional com América Chip. Para aproveitar o desconto, basta clicar no link abaixo, escolher seu chip, adicionar ao carrinho e inserir o código promocional Nomad20. Na etapa de informações, use seu cartão Nomad virtual ou físico e boa viagem. Insira o cupom tal, tal, tal. Então, eu vou entrar no site do meu chip aqui, do America Chip, para vocês terem ideia. Chip Estados Unidos, México, Canadá, a partir de US$32. Internet ilimitada, sai do Brasil com seu chip, chegue no conectado ao destino, internet em alta velocidade, México e Canadá opcional, tá? Então, tenho planos aqui limitados, US$32, tá? Chip na Europa, US$44. Chip na América do Sul, US$49. Chip Mundi, US$55, né? Mas aqui no caso, chip Estados Unidos e México, internet ilimitada, sai do Brasil com seu chip, né? Então, aqui estaria interessante, né? Chip nacional com a melhor conexão 4G, e aí eu teria 20% de desconto nesses US$32, não é isso? Pagaria US$25.6, né? Estados Unidos, internet 4G ilimitada, US$31. Estados Unidos, internet 4G ilimitada e ligações, US$36. Então seria interessante também um chip desse, né? Para você viajar. Eu usei lá nos Estados Unidos, paguei mais caro. Aqui tá mais barato realmente. Inclusive, acho que eu vou fazer aqui mesmo para poder economizar. Chegar lá, já ter internet funcionando. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos. Não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. Então tá aí para vocês. Agora com um programa de parceria com o Tudo Azul e o Decolar Passaporte, você escolhe qual que você quer. Gostou, curtiu? Comente aqui embaixo do vídeo. Se você quiser abrir uma conta Nomad, é só clicar nesse link aqui e você será direcionado ao aplicativo muito rápido, fácil. E depois que você investiu US$100 aí, já pode solicitar o seu cartão também da Nomad. Aqui no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços então?
Daniel Marques, um grande abraço. Tony Barcelos, um grande abraço. Carlos Cunha, um grande abraço. Moisés Lima Lima, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.